Esse aqui sairia quanto, meu amigo, o valor? Olha o que que temos aqui, pessoal. Olha que relíquia nós temos aqui, galera. Aqui tem os cortadores de frios, pessoal. Vamos seguir para frente aqui, galera, ó. Olá, meus queridos amigos! Pessoal, hoje estou com uma loja diferente aqui para apresentar para vocês. Galera, aqui ó, materiais usados, é uma opção a mais para vocês que estão buscando batedeira, liquidificador industrial, fogão. Tem vários itens aqui que realmente dá para ser aproveitado, pessoal. Peças em excelente estado, tá bom? Trazer uma loja aqui bem legal que eu acho que vocês vão gostar, tá bom? É uma opção a mais. Além das feiras que a gente grava, vamos trazer de vez em quando esse diferencial aí para dar uma opção a mais para vocês, tá bom? Tem item que a gente também encontra nas feiras, tá joia? Vamos para o vídeo? Iniciando aqui, galera, ó, pela fachada aqui, ó, nós temos uma sucataria aqui, ó. Ela é bem legal, pessoal. Tem uma opção a mais, o balcão inox aqui, ó. Uma opção se vocês estão procurando umas peças dessa aqui, ó. Seria bem legal aqui. Depois deixar o endereço certinho para vocês aqui na descrição, tá, pessoal? Esse aqui, pessoal, especificamente, ó, ele tá sendo reformado ainda, vai ser finalizado. Aqui ainda tem os acabamentos todinho, né, meu amigo, que vai ser colocado aqui, ó. Vai ser pintado, colocar a grade, tá bom? Só para deixar aqui para vocês não achar que a gente vai vender desse jeito. Esse aqui sairia quanto, meu amigo, o valor de uma peça? Esse aqui, ó, 400, galera, é uma peça dessa aí, ó. Vocês dá uma pesquisada, vê aí se realmente compensa. Ó, tem essa aqui de 500, né, esse expositor aqui, ó. Aqui já para montar um caixinha, né? Certo? Tipo num caixa aqui, ó, ó, bem legal, tá vendo? Vamos ver aqui, ó, esse banco aqui também é relíquia, né, isso aqui, ó, imagina quantos anos não tem uma peça dessa, galera, 400 também, ó, tem algumas peças que você já tem os valores, tá, ó, aqui, agora aqui já é um balcão mais completo, né, e aqui vocês também podem estar vindo buscar os valores, ó, aqui, também tem essas peças aqui, galera, ó, a gente tá sempre trazendo em feiras, tem muitas essas peças em feiras, Ciscope industrial, liquidificador industrial. Agora, olha o que que temos aqui, pessoal. Olha que relíquia nós temos aqui, galera. Que da hora essa balança aqui, ó. Que, meu, muito legal. Agora aqui vocês vêm, pesquisa. Essa balança aqui, tá, o preço dela tá quanto, meu amigo? 300, essa vermelha. E essa outra aqui? 280, galera, ó. Aí você vem aqui, ó. Tenta conversar com o homem, negociar aqui. Mas tem muita coisa pra gente mostrar, ó. Mas aqui, ó, galera, ó. Tudo industrial, tá vendo, ó? Isso aqui é uma peça que realmente é bom você ter em casa. Eu mesmo tenho um industrial desse em casa. O meu, acho que é desse aqui, é bem parecido com esse aqui, galera, ó. Eu peguei até na... Acho que foi na feira de São Bernardo, isso. Na feira de São Bernardo. Se você estiver precisando de uma peça dessa aqui, galera, ó. Uma geladeira, tá vendo, ó? Essa geladeira... Parece... É uns frigobar, né? Aqui tem os cortadores de frios, pessoal. Ó, aquele lá, por exemplo, ó. 2,5, tá vendo? Aí tem, provavelmente vai ter outros valores também, tem as menores também, tá vendo? Dá pra vocês verem. Tem algumas peças aqui tá no estado, outras estão funcionando, mas aí você vem aqui fazer o garimpo. O legal é vir fazer o garimpo, tá vendo? Ó, aqui, grandão aqui, tá vendo? Aqui mais balança, pessoal, ó, tá vendo, ó? Balança, fornos aqui, esse aqui é de açapão, né, meu amigo? Olha, forno de açapão. Só... É, né? Isso aqui tá funcionando normal, né? Olha que legal, tudo funcionando com garantia, galera. Olha aqui, ó. Tá vendo? Ó, outra balança aqui, ó. Essa aqui, ó, tá 750. Mas tem muita coisa mesmo, galera. Ó, muita, muita, muita. Então você que tá buscando uma peça dessa aqui, ó. Aqui você vai. Vou mostrar pra vocês muitas coisas aqui. Eu não vou tá conseguindo tá passando os valores de tudo. Mas aí você vem aqui, ó. Negocia. Eu vou dar uma passada um pouquinho aqui, ó. Temos essas. Ó, pra assar frango, né? Todo tipo de carne que você imaginar aqui, você consegue assar aqui. Ó, aqui tem mais liquidificador industrial aqui, ó, as máquinas. Tá vendo, pessoal? Aqui, ó, aqui tem muita coisa, galera. Muita, muita. Tá vendo, ó? Vamos seguir pra frente aqui, galera, ó. Também tem essa parte aqui pra restaurante, ó. Tá vendo, ó? Expositores. Esses expositores aqui, vocês conseguem... Olha aqui, ó. Mais balanças aqui, pessoal. Tá vendo?
Qual que é a média do valor dessas balanças aqui, ó? A média de 250, ó. Essa aqui tá 300, né? Mas a média é de 250, galera. Tá vendo? Aqui vocês. Prato também. Meu, é muita coisa, galera. Vem aqui, ó. Dá pra vir garimpar aqui. Muita coisa que dá pra você estar selecionando algumas peças que realmente vocês, ó lá, estão procurando, entendeu? Olha aqui, galera. Muita coisinha, tá vendo? Mas pra trazer uma opção a mais pra vocês aí, pessoal. Tá vendo, ó? Porque os restaurantes, a maioria fecha, né? Eles compram tudo, né? E aí, deixa aqui em exposição. Aqui a sucataria do Didi, pessoal. Vou deixar na descrição o endereço. Olha aqui, com tanta. Aqui já é parte de lixeiras aqui embaixo, mas em cima é um balcão também, ó. Ó, muita coisa. Vamos dar a volta aqui, galera, ó. Porque do outro lado tem muita coisa pra gente apresentar pra vocês, ó. Aqui a claridade não tá ajudando muito, mas acredito que a. O celular tem bons recursos aqui para deixar com vocês confortável aqui a conseguir visualizar. Ali, ó, cadeiras de bar também tem muita coisa aqui, ó. Alguém quer comprar umas peças semi-novas aqui, acho que vocês vão conseguir, pessoal. Tá vendo? Essa parte aqui já é o quê? É aquelas mesas, né? É balcão. Aqui é balcão, né? Aqui é expositores, pessoal, tá vendo? Vamos voltar desse lado aqui. Aqui já vem os fogões já maiores, né? Os industrial grande. Ó, tem bastante peças aqui, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, os valores vocês vêm negociar. Uma peça dessa aqui, por exemplo, meu amigo, com três bocas, né? Esse, é aquele modelo, né? O mesmo preço. Qual foi que nós falou lá? 400, né? 400. Olha aqui. Aqui é um balcão expositor também, né, meu amigo? É pista fria. Ah, tá. Isso aqui é mais para colocar a parte de salada, né? Tudo peroba, galera. Olha que madeirão aqui, ó. Peças diferenciadas, realmente, ó. Tá vendo? Ó, R$ 200 essa peça aqui, ó. Exaustor. Tem muita coisa. Micro-ondas. Um micro-ondas desse aqui saía quanto, meu amigo? A partir de 250, galera. Olha, forno, grill, né? Ó, estão vendo? A gente vai deixar o contato também na descrição, pessoal. Essa aqui, ó, 2.200. Deixar o contato, porque aí qualquer coisa vocês precisando. Isso aqui não é uma propaganda, pessoal. Aqui é mais divulgação para vocês, uma opção a mais. Aqui, ó, freezes ali para vocês, né? Bastante expositores aqui, ó, freezer expositor. Tá vendo? Ó, essa daqui 350. Essa fritadeira. Mais uma de 350 também, ó. Bem legal as opções. Ó, fogão também da Brastemp aqui. Já é um cooktop. Isso aqui é um cooktop, mas é bem reforçado. Já como se fosse uma linha industrial. Entendeu, pessoal? Tá vendo? E a gente voltou pro início, galera. Mas tem uma opção legal aqui pra vocês, tá bom? Então, se precisou aqui vir, eu vou deixar o endereço certinho na descrição. Vou ver se a gente consegue detalhar algumas peças aqui. Mas esse cortador de frio. Ó, por exemplo, um banco desse aqui também, ó. R$ 100 uma peça dessa. Olha que poltrona aqui, ó. Bem confortável também. Essa aqui tá sem preço, né, meu amigo? 405. Eita, mas aí é conforto só. Reclinável, gente, ó. Show de bola. Legal, gente. Aqui, ó. Tem muita coisa. Dá pra vocês virem aqui, ó. Que panela aqui. Tipo uma panela de pressão, né? Industrial, gigante, gigante, muita coisa, ó. Ali em cima dá pra gente logo filmar aqui pra vocês verem o panorâmico aqui, ó. Tá vendo? Legal, galera. Um friso desse aqui, ah, esse aqui dá pra gente ter uma ideia. Esse aqui tá 2.000, né? Ó, esse aqui, essa geladeira aqui, ó, expositora 2.000, pessoal. Ó, a média de 2.700, 2.800. É que na verdade. Com garantia, né? É que na verdade, galera, essa parte de para comércio ela é sempre mais caro mesmo. Não tô justificando nada, galera, mas dá para vocês pesquisar aí e você ver que realmente elas são os valores é um pouco mais caro mesmo. Tá vendo? Aqui, ó, mais um forno aqui, ó. Legal.
É isso aí, galera. Trazer uma opção a mais aí para vocês, só mais para deixar registrado aqui, endereço onde vocês quiserem buscar uma peça dessa. Ó, até quadro tem aqui, ó. Vou dar um zoom aqui para vocês verem. Essa aqui é uma opção decorativa, né? Que quer decorar o comércio, também já tem essa opção. Tá joia, pessoal? Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus. Se vocês gostou, deixe seu like, compartilha com seus amigos para a gente alcançar mais pessoas. Show! Meus queridos amigos, quero agradecer a cada um de vocês que assistiram esse vídeo até o final. Essa foi uma opção a mais de loja que eu precisava trazer para vocês aqui, pessoal. Além das nossas feiras, também tem bastante item aqui de feira também. E você quer montar uma cozinha industrial, um comércio? Aqui é o lugar, pessoal. Vou deixar certinho, tá bom? O endereço na descrição. Se vocês gostaram desse vídeo, deixem seu like, compartilha com seus amigos, se inscrevam no canal pra gente alcançar mais pessoas, tá bom, pessoal? Valeu, fiquem todos com Deus. Tchau, pessoal!